picado, o marzinho tá picado aqui fora. A gente vou ter que embarcar lá dentro, porque aqui fora não tem condição de embarcar não. É muito perigoso. Então a gente vai seguindo o navio até ele fazer uma curva e proporcionar uma sombra e ficar liso para eu poder embarcar. Valeu? É isso aí.